Tem 5% de chance assim do nada? Eu acho que esqueci de ter esse nível de missão e devia ter comido comigo. Mas isso é ridículo. Como é que eu posso fazer? Como é que eu posso dar o wipe? Não poder, mas tens certeza que eu não posso fazer nada. Já mataste o boss. Até choradeira para isso, sabia necessidade. Diz lá. Não gosto de ter lugar. Mais é que tem bacana para além dessa cena das armas que aparece. É? Ah, ok. Tenho que mandar um toque da humor. Objetivamente é mentir-lhes. I want to go back to the old